Yedin krallar. Primeiro selo foi. Engraçado. A gente pode ir, né? Não, obrigado. Acho que não tá não. Siga-me, Atreus. A caminho. Tá. É complicado. Gente. Faltando só mais um. Será que aquele corredor lateral leva ao templo? Vamos descobrir. Braçadeiras rúnicas de antebraço. Ela dá mais dano rúnico e mais defesa, só que perde 8 em força. Tem que lembrar também que a minha já tá no nível 2. Você tava errado agora há pouco. Conheço a voz da mamãe melhor que qualquer um. Era ela. Ela se foi, garoto. Não fale mais disso. Tá bem.
Rod sempre tem isso, velho. Coração de fragmento. Pena que a corda da bruxa não funciona mais. Ei, será que a bruxa tá bem? Não queria que ela morresse ajudando a gente. Ela sabia o que estava fazendo. Tá bom.
algum. Rapaz, mas nem 10 vidas que eu consegui fazer isso, peraí. Mais pra cá, entendeu? Morra, rapaz. Eca, tem mais. Se cortarmos o suficiente, a ponte deve reaparecer. Tá bom. Espere resistência. Certo. Cuidado com eles!
Acho que você pegou ele. É um dos ancestrais! Crista! Como dá pra matar uma coisa feita de pedra? Encontre o ponto fraco! Ainda não! Thank you.
Da retaguarda. Tempestade de Indor. Lá em cima. Você tá congelando antes. Legal. Deu certo. A ponte principal voltou. Temos que dar um jeito de subir. Acho que a luz também faz outras coisas. Talvez isso leve a gente pro alto. Olha, a porta azul! Conseguimos! Sabe, eu nunca vou me acostumar a andar em luz sólida. A porta não tem como abrir. O quê? Temos um problema. Beleza. Essas portas não abrem. Olá? Não faz sentido. Pra que serve a porta, então? Olá? Pra manter as pessoas pro lado de fora. Venha. Vamos encontrar outro jeito. Ah! O anão de novo. Sindri? Oi, Sindri. Acho... Por aqui. Ei, Sindri. Pode dar uma olhada nisso? Sinceramente, tô meio sem ter o que fazer aqui. Ei, Sindri. Pode dar uma olhada nisso? Nossa! Você matou um ancestral? Sim. Foi... difícil? Sim. Você... só vai me falar isso? Sim. uma distração vai cair bem. Ativa. Mas ela dá muito de defesa e um pouco mais de força do que eu tenho atualmente.
Seria uma boa. Tudo o que precisar, meu jovem. Bom, quando precisar de alguma coisa, estarei aqui. Será que é pra cá? É pra cá. Entramos! Kanakuya! Mas é claro. Mais sinos daqueles. Deve ter um baú Nornir por aqui. Então vamos tirar o bagulho. Você não vê? Ah, tá. Thank you.
Mas aí. Inimigos à frente! Destruírem tudo. Uau! Isso é impressionante. Ah.
Ali, a luz. Eles cobriram com aquela coisa. Por que fariam isso? Olha, outro elfo luminoso. O que ele está fazendo? Ah, não! Por que estão matando ele? Ele não fez nada. Não faça suposições. Está vendo apenas o fim da guerra, garoto. Não sabe o que levou a isso. Mas ele nem se defendeu. Foi a escolha dele. Nós fazemos a nossa. Sabia que ataque único podia ser cautelar, não. Elfo escuro! Lista! Escuro, não tô pronto! Preciso de um tempo.
sozinho! Falar é fácil, né, corno? Elfo escuro! Lista! Desculpa, não tem jeito. Vai, toma cuidado! Ataque por trás! Tira de escabrento. Mas as coisas nesse jogo é só o Thor mesmo, velho. Elfo escuro! Vai, toma cuidado! Ah!
Está próxima. Procure um jeito de entrar. Deu certo. Olha, mais pontes de luz. Me siga. Legal, vamos lá. Pesadelos! Cuidado, pai! Eu me saí bem? Precisa ser mais eficiente, garoto. Fez nada. Elfo escuro! Cuidado com ele! Jump!
Desculpa, não dá. Você está restaurando os caminhos. Acho que a gente não devia estar aqui. Quieto. Você ouviu isso? Fique atento e não se afaste. Ei, quando a gente achar a luz, como a Bifrost vai absorvê-la? A bruxa disse que é só entrar nela. Ela disse? Quando ela foi arrancada desse reino. Ah, como eu não ouvi isso? Estava mais preocupado com a segurança dela que com o nosso objetivo. Ai! Quieto! Pegue ele! Apaga, garoto! Foi por pouco. Não se afaste de mim, garoto. Nem precisa me falar isso. Eca, é tão grudento. Kinanuna! Mais um! Pra trás.
Alush! Sim, estamos perto. Mas vamos tomar cuidado, entendeu? Sim. Ali, esteja pronto quando cair. Temos que ser rápidos. Pule, garoto! Cuidado! Aí vem eles. Fique atrás e proteja os lados. Sim, senhor! Eliminados! São muitos! Continue atirando, garoto! Eu abro o caminho! Reduz o tempo entre cada disparo! A vantagem numérica se perde no caminho estreito! Você se feriu? Eu tô bem. Uau! Que lindo! A luz tá fazendo o templo inteiro ressurgir. Ela é a fonte de tudo. Espera. Tá cantando. Tô ouvindo a voz dela! Eu disse que ouvi! Acha que ela tá aí? Ah! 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 Essa doeu. A mão parecia pegar fogo. Fique aqui. Mas eu quero... Fique aqui. Só use em último caso. Vai me dar seu machado? Você pode segurar o machado. Não é um presente. Mesmo assim. O que é isso? Vem. Você tem que voltar. Me deixou sozinho aqui. Atreus? Sozinho com ele. Ele sempre se vai. Ele nunca tá aqui. Ele não me quer. E nunca vai me querer. Eu não o conheço e ele não me conhece. Nem parece que ele. Eu sou forte. Sou esperto. Não sou o que ele pensa. Eu sei das coisas.
Ele não fala comigo, não me ensina nada. Devia ter sido ele. Tá ouvindo? Ele, não você. Só que... não é bem assim. Eu amo meu pai. Só queria que ele melhorasse. Eu sei que ele consegue. Se ele tentar, eu tento. Mas se ele não tentar... volta, por favor. Eu sei que você tá por aí em algum lugar. Por que você fez isso? Eu te salvei! Você estava preso ali! Eu esperei, esperei e você não saía! Então eu puxei você! Garoto! Foi só por um! Momento! Não! Você ficou lá por muito... muito tempo! Não sabia o que fazer! Você me deixou de novo! Você nem liga. Eu... é impossível. Vamos logo antes que eles voltem. Conseguiu o que você queria? Sim. Nossa, você matou geral, olha isso. Olha, a saída é ali. Mas não tem luz pra fazer a ponte. A gente tá preso. E a corda de arco da bruxa é inútil. Garoto, o arco. Segure. Ao meu sinal, solte a flecha na pedra. Deu certo. Agora podemos voltar. Vamos. Tem um cristal de luz lá na frente, no chão. Pode ajudar a gente a sair desse lugar, idiota.
acender o cristal se você achar um ângulo. Vamos voltar pra cima. Deixa eu dar uma e dar uma pra salvar aqui, né? Primeiro. E um pouquinho lá no Forte Nelson. Agora não sei, acho que eu vou um pouquinho de forte. Ou de vavá. Dá pra ir uma de vavá. Ainda bem que não tem ATT, velho.
Fúria. Deixa eu ir lá pro Valorant. Ó, pro Forte Nelson. Aproveitar que a moça tá jogando também. Rapaz. Ai, que tem um monte de dancinha na loja, acho que vou comprar todas. Que? Eu não me mutei, velho. Novidades e reações do canal de voz. Gente, tem um monte de dancinha na loja. Cara, por que tá Deus que Night White, velho? Gente, tá escutando? Uia, lâminas de ar. Olha. Peraí que eu vou comprar uns negócios aqui na loja, a gente não começa não. Peraí, coloco meu código. Ah, que bom. JF? Oi. Colocou meu código? E seu código onde? Me apoie, caramba. Vai onde? Apoiar ninguém, ué. É só colocar ali do lado. Eu ganho promoção? Apoie um criador. Eu ganho promoção? Não, eu ganho dinheiro, tá ligado? Você ganha um apoiador. Ah. É, ué. Gente, ó, vão na loja aí, vai lá em Sobe o Som. Eu tô em dúvida em qual que eu vou comprar. Se eu vou comprar o Bibebom ou se o Onda Onda. Qual? Mas também tem o Onda Onda, que é música brasileira, pô. Tem, cara. Olha a onda, olha a onda. Okay, eu comprei o Sei Soul. A dança da galinha é legal, velho. Ai, se tiver dinheiro, comprei a tudo. Tem mais embaixo. Ah, meu Deus. Tem. Calma que eu preciso ver todos. Eu queria que voltasse a Fogo Ganso. Ah, gente, eu vou chorar. Ai. Não, não gostei. Qual? Ah, tem Gangnam Style. Uhum. Ah, véi. Ah, velho. Ah, uhum. Jet Done. Ah.
Aí, ó, será que eu vou comprar o Bebemon ou o Gangnam Style? Já. É, eu tenho sem som, não tem não? Oxe. Mano, tem um monstro que sobe o som. Tu viu que tem alguém? Tu viu que tem alguém? Oi? Tem alguém? É, tudo bem. Thor. E é mesmo, deixa o editor. Ah não, tá todo mundo de anime. Mas eu vou de Thor, velho. Ou não morre, ó, o Bebemon ou o Gangnam Style? Thor, cadê o Thor? Ah, tá bom. Thor. Ah, o Thor. Tá bom. Ah, comprei tudo que eu queria comprar. Ué, você não vai jogar, não? Mas vai. Agora que eu comprei um monte de coisa. Nossa, eu preciso jogar muito legal. Calma aí. Ai, tem que arrumar seu fone, mano, depois. Gente, peraí que eu não tô achando a minha dancinha que eu acabei de comprar. Tá bom, ó. Eu vou dançar. Ai, meu Deus do céu. Gostei. Pronto? Aham, uhum, ok. Próximo passo na conta. Tá, peraí. Para. Ah! Aí ele morreu. Claro, você vê que eu vou me vestir. Vou ver essa Macarena dançando Bebemon. Legal. Nossa, como tá lindo, né? Vamos ver isso. Nossa, você já pegou, velho. Rapaz. Ah, é 20. Ah, é só 50 níveis. Ah, isso agora tem dancinha. Vou ver o Gosma. Calma aí, deixa eu colocar o MS que eu vou jogar. Ó, vamos lá. Olha aqui. Ai, gente, eu adorei os meus anseios, deixa eu ver. Ah, tu vai comprar.
Onde é que tem isso? Eu, hein? Nossa, eu tenho isso? Nossa, eu nem sabia. Nossa, também não sabia que eu tinha isso. Nossa, mas eu vou dar um tudo. Eu vou dar tanto em tudo. Relaxa. Relaxa. É a hora que eu vi aquele negócio barulho. Ou não, né? Eu tô ficando. É, sim, eu tô dando. Ai, meu Deus, vai, vamos dançar. Oh. Sempre queria ter uma dancinha legal pra dançar agora no começo. Beep, bap, boom. Suffering, really suffering strong. Three stress strong from any space. Calma aí, calma aí. Ai, tá bom, tá bom. Beep, bap, boom. Tem que fazer um criativozinho, tá ligado? Pra treinar um pouco. Fazer o quê? Jogar criativo. Ah, não, não. É, mas joga na raça. Entendeu? É, na lixeira, óbvio. A gente devia ter pensado nisso antes. Vasculhe as lixeiras em busca da pesquisa de suma e vital importância do cientista. Mata-mata. É mata-mata? Tipo isso, né? Não, criativo é... pra você treinar qualquer coisa, tá ligado? Build. Esse bagulho é diferenciado. Os caras fizeram até no Naruto. O que é isso? Alguém contratante aí, tô sem. Ó, que é isso? Porrada dura aqui. Mata eles pra nós. Que Night White, socorro! Quarenta e cinco. Boa. Matamos quatro. Foi cinco, não foi não? Não. Foi cinco no total. Cinco? Foi. Eu só vi. Você deu assistência pra quatro, não? Ah, eu dei assistência pra cinco. Alguém contata o cara aí pra ajudar nós? Pra dar aquele reforço? Acho que não compensa não, tem, né? Bolas aqui. Tem bolas roxas? Ó, ah, cadê você? Cadê tu? Só a outra aí, ó. Eu esqueço.
Eu vou dançar enquanto eu organizo meu inventário. Pronto. Big Bad Bone, Safiri, Safiro. Oh! Ninguém vai contratar o cara não pra ajudar nós? Cara, ele vai mais atrapalhar do que ajudar. Não, ele ajuda sim, pô. Ele atira pra nós. Não, ele entrega localização. É? É. Ixi, eu não sabia. Tom. Ai, eu sou podre, eu não sei jogar isso aqui. É bot. Não. Meu Deus, eu vou morrer cagando nossa play, nosso game. Tá pra nos divertirmos. Tô dando dois galões aqui, ó. Um ali. E o outro ali. Quem jogou essas bolas? Uhum. Foi você? Uhum. Menor ideia. Ah, é, hoje. Estamos tentando com os bots, que legal. Alguém tem munição das menininhas, que eu não sei qual que é? No SMG tem maquininha ali vendendo. Tem, onde que é? Aqui na frente. Aqui, ó. Vou comprar meio pack. Onde que tá vendendo? Na maquininha onde aqui, que tá vendendo? Pera aí. Ah, obrigado, senhor. Uhum, não. Nossa, ele tá lá na safe, velho. Véi, qual que me dirige carro aqui? Voltei pra te buscar e você não quis. Uhum. Então também não ajudo mais. Já que eu voltei pra te ajudar e você não quis me ajuda. Olá, Kayane. Ai, corta caminho.
mano, não marca não. Não morre lá atrás, não. Proteja aqui Night White. Uhum. Aí ele mesmo se protege. Não, velho, tem que proteger o cara especial, velho. Eu virei uma cesta de lata de chão. É porque você comprou alguma coisa com um negócio de disfarce. Eu acho. Assim, é isso mesmo. Oi? Se eu tirar esse disfarce, vai embora? Vai. Na verdade, você não vai tirar. Você vai sair do disfarce depois que você vai conseguir atirar. Entendi. Pega o caparrão aqui. Pega o caparrão. Ô, morra. Você sempre precisa disso. Ó, vem aqui. Tem o bola pra você. Pega o caparrão aqui. Você não morre. Capa verde. Ah, que fofa, velho. Eu posso voar com esse disfarce ou ele vai subir também? Acho que não, acho que você. Agora eu não testei, eu acho que dá, faz o teste aí. Deve dar assim. Vamos fazer o teste. Raul de roxo. Como é que sobe lá em cima, gente? Subir lá embaixo eu acho que é difícil, cara. Dá pra voar. Só não dá pra abrir o pras quedas não dá pra abrir. Tem 12 aqui de cartucheira roxa. Ixi, meu disfarce acabou. Ai. Pipoco, bora matar. Tem uma pessoa atrás de mim. Relaxa. O Sova, relaxa. Depois do seu negócio do chão, fui me curar, a pessoa tava na minha frente ainda. É mais cara. Eita, priori. Ai, gente. Rila no mato, gente. Meu Deus. Vai reducar, todo mundo morre, quer ajudar? É isso, velho. Beleza, véi! Admira pra caramba, véi. Beleza, ferrou, viu?
Esse cara é chato. Eu tenho que tomar um pouquinho. Estão revivendo aqui ainda. Ah, ela tudo com couro. Olha o nível dos caras. Ô, gente, acho que eu vou sair, vou dormir. Não, tá com sono. Eu acho que eu vou. Cara, dormindo da XP não, velho. Ai, quando é que vai acabar esse passo? Dia 3, se eu não me engano. O quê? Dia 3 de dezembro. Ai, 3 ou 6? Dá pra terminar, ainda tem uns dias aí. Não, não, relaxa. Tá em que nível? Amanhã eu vou jogar, gente. Boa noite, pessoal. Boa noite. Noite. Eita, vou sair, que eu acho que eu vou fazer um miojão também. Esa nena cuando baila me vuelve loco y yo pago ese show. Es que ella está pero la motivo el dembow. Y si la llevo a besar, yo sé que tú te vas a tremer. Yo sé, bandido.